saiu. Rei do Vitor. Farra a música, farra a música. Terceiro presente. É melhor assim que tem aqui, eu ver. Essa vez você tá sumido, hein? Você tá sumido, né? Calma aí, tamo de volta. Canal sumido aqui do Recanto. Vitor. Essa não tem que cair. Vitor. Cantou, saiu. Vem do Vitor. Baianinho, presente aqui. Vai nem do Recanto das Lembras. Cantou. Vitor, é pro jogo. Cantou. Não, tá 1-1, né? 1-1 do jogo.